to let me in. Shattered windows and the sound of drums. People couldn't believe what I'd become. Revolutionaries wait for my head on a silver plate. Just a puppet on a Mano. Já batido pro Andrey Quintino na entrada da grande área. Tá isolado, tá cercado. Ainda consegue segurar a posse. Esperou a chegada do Persson. Olha de novo. Olha o Andrey Quintino. Deu um drible, mas... Andrey Quintino lançado na ponta. Contra o Gabriel Inocêncio, ele pisa na bola. Marcação dobrou. Também chegou o Ronald. Andrey volta um pouquinho mais atrás, deixa no Yuri.